quê, meu amigo? Nós estamos com um motorista aqui particular e o bichinho não é bolsa na sinuca, não, viu? O bichinho bota é pesado, viu? O pé do menino é pesado, viu? É isso aí, meu rei. Se o cabra não estiver matando mais não, nem uma bola, aí tem que começar a trabalhar de motorista. Pra isso você tá fazendo já um teste pra poder ser motorista de Uber, hein? É, pois é. Não posso ficar sem ganhar o meu. Agora, meu amigo, pra segurar essa baixinha aqui, o cabra tem que ganhar bem, viu? É, pois é. Ele que ganha bem. O baixinho aqui é diferenciado, viu? Pra segurar aqui, eu também tenho que ganhar bem, né, Deus? Ó, entendeu? Com a Neuza, se o cabra ganhar uma dúzia de banana por dia, já dá pra segurar ela. Eu também. Pronto, aí foi boa essa, viu? Tamo junto. É, a gente tem que falar, mas quando sou macaco. É bom que nós vamos saber que tem que gastar pouco, né, Marinho? Aqui é motorista topado, meu amigo. É 180 e um palcado. Ó, a mulher tô tremendo, viu? Cuidado do radar, que a carta tá no nome dela.